Olha o Liminha, olha o Liminha agora, olha o Liminha. Tá na casa dele, tá no nome, aí, ó. Olha o Liminha. Olha o Liminha. E olha como ele vai entrar na Oceania daqui a pouco, que logo se deixou a Oceania magra. Não, ele vai pegar o bati nele no jogo inteiro, pô. Startei, hein? Startei. E ali, quando falaram mata o Gárgula, eu já falei. Lembrando, não deixa o chat ver teu objetivo, Gárgula. Opa, alguém quer Oceania, hein? Alô, Houston. BT quer mamar Oceania. Ah, ele, galera, veio no meta de quem quer pegar Oceania ganha. Como é que não se perde o jogo? Só que é o cara que ganha o jogo e depois ensina. O que vocês poderiam ter feito? Bota umzinho, cada um que tá ali, ó. Exatamente, exatamente. Sabe o que eu fico feliz? Lá, é que é nessas horas eu vejo o respeito e o medo que vocês têm de mim. Quando é qualquer um, foda-se, Oceania. É eu fazer qualquer movimento, fica todo mundo ouriçado. Aí o BT, ele quer Oceania. O BT, ele quer... Eu nem quero Oceania, não, irmão. Mas eu fico feliz pelo respeito. Olha lá, ô, Build, eu nem vou botar mais aí, ó. Parabéns aí quem botou. Ai, ai... Ai! Ai! Tentei, galera. Gárgula, tentei. Gárgula, você tem que botar tudo na Argélia e cair pra cima do Brasil, senão o jogo acabou pra nós, velho. Você, tu tá jogando, é a última esperança. Tá, eu tenho obrigação moral. Mas eu tenho obrigação moral, velho. Agora o Gárgula. Só falta o do Agnello. Se eu não falo. Agnello, libera o remote play. Não, aí, se eu não falo, depois os caras vão falar, pô, mas ninguém falou. A guerra tá rolando no mundo. As nações aí, ó, é brincadeira, cara. Parou, parou. Você quer sair do pato ali? Na Europa ainda, velho. Da onde? Nossa. Da Oceania? Caralho, você... Caralho, vai pegar a Europa na quarta rodada do jogo. Que zela. Zela, que zela. Que zela. Muito zela. Agora o Agnello vai ser acionado, velho. Mais do que nunca. Alô, ONU. Nossa, eita, acabou, Liminha. Assim, acabou. Eu não vou fazer a porra nenhuma. Aí, eu sabia, velho. Eu sabia. Mamou na Europa, o Gal. Acabou o jogo. Meu embaixador Agnello, você sabe que a nossa relação é sólida. Pega a África e seja feliz. Gárgula, sério mesmo, se não fizer nada aí, eu vou ficar muito pá contigo, velho. O Gárgula, meu embaixador asiático, Gárgula. A Ásia é sua. É sua, Gárgula. Já pegou a sua carta, Gárgula. Todo respeito. Já pegou a sua carta. Gárgula, a Ásia é sua. A Ásia é sua. Pelo menos belisca, Gárgula. A Ásia é sua. Pelo menos belisca. Não, não perde exército agora. Não perca exército agora. Só passe a sua jogada e mantenha a nossa relação estável. Estável. A Europa está em paz. A Europa está em paz. Eu não vou mexer com você, Gárgula. Pro resto do jogo. O prêmio Nobel da Paz está na sua mão, Gárgula. Você perdeu a p*** do prêmio Nobel, Gárgula. Agora 2x1. Agora 2x1. Agora vai ter que ir. Ó, eles estão acabando com você, Gárgula. Olha o que ele... Mano, eles acabaram com o seu jogo, Gárgula. Eles acabaram. Você tem um exército agora, cara, e não mudou nada. Trava o BT lá por cima. Eu travo aqui por baixo, o BT pega a carta. Por cima onde, Liminha? Eita! O Agnello, o Agnello vai botar na Argélia e acabou. O que eu fiz pra você, Liminha? O BT tá travado. Europa, e a gente vai, ó, e a gente vai, vai botando guerra no mundo e a gente tá com a Europa. E a gente bota a guerra no mundo. A gente bota o caos, ó. Escuta o que você tá falando. A Rússia? Pra eu pegar a Rússia? Ah, a Rússia é nossa, Moscou, velho. A gente já... Ai, nossa. Não, Lopes, aí você, pô, falei pra esperar uma rodada, pô. Você tá de brincadeira. Ainda tá dando de louco. Expulsa ele do Vietnã também, Lopes. Tá, deixa ele sair. Ué! Não, você tinha passagem, Olha aí. Não, aí você foi passar. Você foi moleque, deixando merda pra trás, pô. Você tá de brincadeira, pronto, BT, agora vocês estão cada um do lado do planeta. BT, não vai ter mais briga. BT, três rodadas. Você tem que pensar que toda rodada... Tem que atacar algum território pra ganhar cartinha, pra poder trocar. Então toma! Aí, então toma, Liminha! É que o Gárgula é desrespeitoso, ele senta o dedo, velho. É foda quando o cara senta o dedo, né? Pior do que quando o cara ataca na moral, né? Liminha! Essa sentada mais...
necessário, mano. Eu acho que o BT tá dando fake pra vocês matar o Liminha e o BT matar ele. Ele tá dando fake, ele tá dando fake. O Liminha não tá morto, velho. O Liminha não tá morto, porque não podem bater nele, velho. Ninguém pode matar o Liminha, velho. Não... Nossa, o Gárgula consegue! O Gárgula consegue! Nossa! Parabéns, Laux. Não, parabéns, nossa! Você tá com 9 paradas. Parabéns, Laux. Nossa! Quem se deu bem nessa história toda, guys? Foi o Liminha. Que Laux fala que eu tô ludibriando. Porque é sempre assim, eu tô ludibriando. Mas quem tá rindo na live e tá saindo com... Quem tá feliz agora é os editores do YouTube do Gal. São três trabalhando. Gal, mais uma vez, pega os trouxa da vez, Laux. A tua foto lá, ó. Na thumb. Trouxa da vez, Laux. Ó, aquele abraço, aquele abraço. Se vira com esse problema aí, ó. Se vira com esse problema. Essa pica não é mais minha, aspira. Na moral mesmo. Chega de falar. O Japão, o Liminha vai vir do Japão, grandão. Ah, não, velho. Aí é de... Nossa, eu tenho que fazer alguma coisa. Acabou pro Laux, acabou pro Laux. 11x6, 11x6. É o 11, né? O BT, olha o que o BT fez com o Laux. Eu tenho troca, eu tô safe, eu tenho troca, velho. E por que você não trocou agora pra fazer a play? Porque eu vou esperar pra próxima pra ver se você vem em mim ou se você vai no Gárgula com 6 ou 8. Xadrez 4D, né? Xadrez 8D. Você gastaria suas cartas e tentaria o shot de ganhar mais 5 e ficar com outra troca pro próximo round. Mas, BT, você consegue enxergar o monitor? Não tem como eu levar. Agora vai até o final da China aí. Teria que. Não vou, relaxa. Olha o Liminha agora, ó. Olha o Liminha. Tá na casa dele. Olha o Liminha. E olha como ele vai entrar na Oceania daqui a pouco, que Laux deixou a Oceania magra. Não bati nele no jogo inteiro, porra. Agora, eu acho que a gente fez certo, tá ligado, velho? A gente tem, ele tem que fortalecer dois territórios, a gente vai ter troca... Olha, tá vendo? É isso que tu quer? Não vou nem responder, ó. Fake surdo. O objetivo do Gaio é me matar, velho. Gente, por isso que ele tá surdo. Mais. E agora a gente tem pra onde bater, tá ligado, velho? A gente dá o fake surdo, deixa o cara em choque. Gorda porque... de Gorda. Vamos fazer o seguinte? Anhelo, você quer a Oceania, não quer? Quero. Você quer a Oceania? Vou te dar passagem livre pra Oceania e a gente destrói essa porra de Europa. Que isso? Isso? Enquanto isso, ué? O PT destrói a América do Norte e come por cima. Aí. E o caos tá instaurado. Aí, o caos. Aí. E aí, cara? Eu gostei do discurso do Laux, porém... Eu tenho troca e é uma arma carregada. Eu não vou matar todo mundo, mas um eu vou. O primeiro que atacar qualquer território meu, tá fudido. Eu quero ver. Deixa, já que o Laux fez esse discurso, deixa o Laux ser o primeiro. Deixa o Laux ser o primeiro. Vamos ver se ele tem coragem. Você tem 45. Eu não vou conseguir matar todo mundo, mas um eu mato. Deixa o Laux. Vamos ver, fala pra ele bater primeiro. Ele não é o cara que tá incentivando todo mundo a bater em mim. O BT tá numa peidarada da... Você tem que bater primeiro, Laux. O Laux, ele convenceu primeiro, Laux. Todo mundo a bater em mim, menos ele. Vê como é que é? Porque o BT peidou. Ih, ó, lá. Peraí, Laux, tu falou isso peidou, tudo mesmo e não fez nada. Nada. Ó, eu só quero dizer um negócio. Neste momento, o Liminha é o cara com mais exército no mapa. O Liminha é o cara com mais exércitos no mapa. Caveira. Senta o dedo nessa porra que eu tô junto. Cê... Beleza. Eu quero ver quem vai ser o primeiro. Eu quero ver. É o que eu falei. Eu não consigo matar todo mundo, mas o primeiro que encostar em mim vai se fuder. Usa os 23 pra bater. Usa os 23 ali. Agora eu quero ver, velho. É kamikaze aqui no bagulho, velho. Nossa, cara. Como que o Laux... Como que o Laux conseguiu te convencer a fazer essa jogada de merda? O urubu vai se pra cima de você também, Gal. O BT vai pra cima de você também. Eita, caramba. Uma vergonha o que fizeram com o cara, que aqui fora do jogo,
o cara dá oportunidade, o cara doa muito da parte do que ele ganha, o cara deu oportunidade pra todos os streamers, eu jamais conseguiria te trair, é por isso, Gaulinho, que a América do Norte agora é sua. Eu estou saindo, é uma vergonha o que a Guilherme e Lopes estão fazendo nesse jogo aqui. Rir, que é, cara, olha, você cagão, é o maior, você é o maior. O maior cagão. Mano, sabe o que vai acontecer, Agnello? O Lauques não vai bater em mim e tu vai ter rodado sozinho, Agnello. Eu rodei sozinho. Você rodou sozinho. Eu rodei sozinho. Isso é uma grande sacanagem, sei lá. Não, eu saio, mas Gal... Ei, seguinte, o Gal, ele ainda é legal. O Gal falou que quem atacasse ele, ele ia trocar. Eu tenho troca, eu tenho 5 cartas. Quem falar comigo, eu vou sentar o dedo. Eu tô mais agressivo. Pô, Lauques, fica chato se não atacar o Gal ali. Ó, o PT, não, o PT é o peito do Rio. Agora, o Limas e o Lauques. Eu tô na sarjeta aqui já, velho. Não, mas peraí, falando sério, esse negócio do Gal aí, vocês também estão criando uma... Foi o tempo que era obrigação moral. 100x13 nem é mais treta, tá ligado? Tipo, o que o Lauques fez aí é... Ele pegou carta de território. Cara, Gal, sério ninguém. Mesmo, tu acabou com o meu jogo aqui, velho. Eu não me importo, eu não falei? Eu não avisei? Vai na do Logos. Eu falei, eu não tenho munição pra bater em todo mundo, mas eu tenho munição pra acabar com um. É duro ser você, BT, eu te entendo, cara. É uma perseguição, aí, ó, né? Aí, ó, olha lá, Liminha. Olha lá. Ele já tá com menos que nós, aí, ó. É o bate-fofo, Gárgula, é o bate-fofo. Tá aqui, velho. Pegou ar, velho. Velho, voltou tudo pro plano que eu falei, né, velho? Você vai ter que vir pela Europa se quiser vir, velho. O cara precisa me dar uma opção. É brincadeira. Ali, vaza pelo 6 ali do Lauk. É brincadeira, velho. Meu irmão. Vaza pelo 6 do Lauk. Oi, ele não tem, O BT não tem troca. Ele não tem como pegar a carta. Tá no curral. Ele não tem como pegar carta em lugar nenhum, velho. Se você ver o meu objetivo, BT, você vai me entender. Tá dando, BT, agora? Ai, caralho, velho. Nossa. NT, BT. Faz a brava, BT. Faz a brava aqui, ó. Acabou. Puxa o 20 lá pra baixo, eu pego uma cartinha e tu pega uma... Olha lá, ih, olha a Lady Let aí. Olha a Lady Let aí. Tava em coma, irmão. Pra Uê, eu não passo pano, não. Aquele abraço, viu? Olha lá. O jogo todo quer vir de conversinha. Aí, agora. Aqui. Agora. Aí. Negou a... Tá bom, então. Vamos, rápido, porque meu tempo tá acabando. Vamos, rápido. Vai no Gal, não, sim ou não? Mas aí você vai fazer o quê? Eu vou colocar tudo na Suécia e atacar o Reino Unido. Depois você pega o resto. Então vamos. E a Europa é minha. Beleza. Cara, a gente vai fazer eles sangrarem, ó. Ó, a gente vai fazer eles sangrarem. E eu, Gal? Vai batendo. Nossa, você tá o dedo, tá vindo rajada de cima. Tá travando, tá rodando a rodelinha ali, ó. Vai. E tá rajando o rajão. Não pegou carta. Tá travado. Não pegou carta. Que pecado, que pecado. Nossa, aqui deu F. Vai comendo BT devagarzinho, Gárgula. Lá por cima, tá ligado? Sabe um bagulho, mano? Sabe um bagulho que eu aprendi, BT? Tá ligado? Calado você repete o prato, tá ligado? Eita! É duro, sabe? O BT também aprendeu isso daí, viu, Gárgula? Pode ter certeza, velho. Eu só quero, Gárgula, que tu faça alguma coisa, irmão. Eu não aguento mais brigar, não, velho. Só enfraquece tudo aí agora, já. O BT tá com uma carta, mesmo que ele pegue uma carta. Não é... Quer a carcaça do Lauk, já pensou se tem? Olha aí. Dá uma cartinha pro Liminha, né? Mano, eu já tô no rolê de eliminar. Vamos eliminar o BT nessa próxima rodada? Dá, tá ligado? Se todo mundo caprichar. Senta o dedo no BT. Todo mundo que tem fronteira com o BT, senta o dedo no BT, velho. Passa mais o BT aí, Gárgula. Mata, bate em tudo aí que dá pra bater, ó. Aí, ó. Aí, ó, 60 contra 1, bate ali também, ó. Tira ele da América do Norte, velho. Eu vou dar esse gosto pra você. Mata o BT, coloca tudo na América do Sul e o Gal vai terminar. Ele não consegue matar o BT. Não, mas matar os dois. Isso, ó. Tira os dois e aí o Gal finaliza, só pra gente ter um final, pô. Na verdade, quem vai finalizar o BT se ele fizer isso é o Gárgula. É o Gárgula.
Huawei. Nossa, Huawei, caramba! Huawei vai finalizar, velho. Huawei vai matar ele. Já é uma vitória aí, ó. E sabe qual que é a lição desse jogo? O ar, ele valoriza quem faz o certo. Quem foi no 5x1 e perdeu no começo do jogo. Gostei de mim. Tá vendo? E aí ele vem aqui, ó. Nossa, ele me ganhou. Ele me Oceania e Ásia, ele ganhou. Ele ganhou. O África, olha lá. O África e Oceania. África e Oceania, velho. Nossa, ele me ganhou, velho. Ele joga e joga o nosso pequeno Imperador Lima, só. Ele é o pequeno Mama de Setung, velho. Olha lá. Olha como ele vem. Olha como ele vem. Caralho. Como ele veio. Sobrando, né? Atacando território não. Que não precisa, pra, só pra sobrar. Olha lá, olha lá. Acabou, era. A única acabou. Chance era ele não ter conseguido aquele ali, ó. Acabou. Já foi. Ué. Ah, olha ele. Era 24 territórios. Ovelhados. Ovelhados. E o Gárgula não matou o BT, né? Não matou pra o BT, você ver, velho. Né, mano? A BT, mano, o meu objetivo era a Ásia e a América do Sul. Não tinha o como, meu era cara. Olha o meu, velho. Olha o meu, Europa, Oceania e mais um continente, pô.